gente, bom dia! Mano, a gente acordou muito atrasado. A gente perdeu o café da manhã, acordamos meio-dia com o passeio histórico a uma. A gente arrumou, tipo, muito rápido. E aí a gente tá indo agora pra recepção pra tentar postar as coisas. Ontem até que foi bastante coisa, vocês viram, a gente ficou pra ver o nascer do sol. Eu postei um monte de coisa, nada a ver. Eu só tava filmando e postando porque eu tava morrendo de sono. E é isso. Estamos indo agora pro passeio histórico, tão esperado passeio histórico. E é isso, gente. Hoje tem até que bastante coisinha. Tem passeio histórico, tem sunset no céu. E tem reunião de despedida aqui. Depois de amanhã a gente vai embora. Tô muito triste, muito triste. Eu não quero ir embora. Ah, que bom seria se a forma me esquecesse na Bahia. Gente, tem muitos gritos que são muito verídicos aqui. Olha, esqueceram um cartão. Vamos ver se eu mereço. Sexta-feira é dia de molhar os pés, deitar na rede, o cobertor no corpo sem estresse. E deixa o vento refrescar. Eu toco violão pra gente descansar. Enquanto bate palma, sempre na calma, amor. Vamos lavar a alma. Hoje eu não vou ter insônia. Meu sorriso me livrar da Babilônia. Cantar numa só voz. Gente, quando vocês vierem pra Porto Seguro, bebam o suco de morangola do Nelson. Aqui, ó, gente. É muito bom, é incrível esse suco. Dá vontade de tomar um litro, sério. Mano, sério, não. Ah, não acredito. Eles vão levar isso pra escola. Não, vou aguentar, não tô aguentando mais já. Aqui, ó, Gustavo Reis, aqui, ó. Peraí. Ai, caramba! Gente, melhor aquisição de Porto Seguro. Sem dúvida, agora a Hilux vem. Olha que da hora, você põe aqui. Bobeira do cara. Muito da hora, ô. Sério, adorei. Gente, olha a Lara. Só vendo a aguinha. A gente tá na... Passarela do descobrimento do álcool. Descobre na boa. Oi, gente, não apareci aqui hoje ainda direito pra falar. Mano, olha esse som, velho. Não, vou explicar pra vocês. É, hoje a gente foi lá no centro histórico, ver com as fitinhas lá. Depois a gente foi na passarela do descobrimento. Chegamos agora no hotel e agora vai ter festa. E agora vai ter festa aqui no hotel, na piscina. E de mais tarde tem banda Eva. Tiraram um dormes e eu aqui, arrumando as coisas.
despedida, que amanhã uma galera já vai embora e depois é nós. Eu vou descer que eu vou preparar a saída do Eva. Quem tiver pronto pro Eva, bora que... Eu sempre prometo que eu não vou chorar, mas é muito difícil, porque a gente se apega real a vocês, mas graças a Deus, tem muita leste aqui, tem muita moca, então a gente se tromba por aí. Você tão devagar, ao mesmo tempo tão rápido, parece que foi ontem que você estava contando os dias pra esse momento, não é mesmo? Essa ansiedade era tão grande, e olha que eu duvido que você imaginava que viveria tudo isso que a gente preparou pra você. A chegada ao aeroporto, aquele monte de gente, tudo de avarinho. A equipe de monitores te esperando. Ah, e por falar em monitores, quem imaginava que eles se tornariam tão importantes pra você nessa viagem? Cada história que demorou pro resto da vida. E nada disso seria possível sem a presença de Jair. A viagem está chegando ao fim. Aquele gostinho de quero mais. Aquela vontade de que não vejam mais no futuro. Mas que foram fundamentais para que essa pudesse se tornar, de verdade, a melhor viagem de sua vida. Céu. Por que passou tão rápido? Nós encontramos muito em prantos. E ainda falta um dia, temos mais um dia aqui, só vamos embora domingo, porém... Sim, já teve a reunião da despedida e... Muito difícil, gente, a gente não sabe quanto a gente se apega aos monitores, só descobre tipo hoje, assim. Ai, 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 ai. Gente, acabou os choros, ó, ela chorou muito, ó a cara dela. Eu também. Ela não, porque ela é sem coração. Eu não sou sem coração, tem bem mais coração que ela. Mas enfim, agora bora pro show. Hoje tem banda Eva. Bem e amanhã tem mais. Amanhã. Povo chato, velho. É nóis. Fomos de banda Eva, galera. Hoje o look tá mais florido, um negócio mais vibes. Vibes na paz. Com esses shorts, esse body. Vem mostrar o seu, Gi. Eu fiz uma gambiarra. Gente, fala sério. Jogar videogame no meio da festa é de matar. Sério, velho. Sério. Gente, meu amigo é único, mano. Só tem um Aurélio no negócio. Um Aurélio. Tem 70 mil Laras. Tem 6 Giovanna Santos. E o cara é o único, velho. Aurélio Miguel. Esse é o cara. Chega de sala agora, chegou a hora de curtir um showzão, pular de um lado pro outro.